Bom dia, senhor presidente. Bom dia aos ilustres colegas deputados. Cumprimentar toda a plateia, cumprimentar também toda a equipe da imprensa e servidores da casa. Senhor presidente, faço uso do pequeno expediente. Primeiramente, agradecer ao deputado Zeca, que me permite, acho que uma justa reivindicação feita por ele, de recuperação de uma estrada municipal, o apoio do Estado para recuperação, para atender as famílias dos assentados na região. Depois, senhor presidente, para apresentar uma indicação à mesa diretora, ouvindo o colendo plenário, seja encaminhada a indicação ao excelentíssimo senhor secretário de Educação, Hélio Queiroz Dyer, e ao excelentíssimo senhor secretário de Estado de Fazenda, senhor Flávio César Mendes de Oliveira, por cópias autônomas, solicitando que seja analisada a possibilidade de viabilização de recursos no orçamento para aquisição de 7 projetos com suporte para teto, 7 telas para projeto retrátil, 2 roteadores access point, 7 caixas de som tipo sondar, 5 câmeras de vídeo para monitoramento de segurança da escola, para atendimento à escola estadual João Batista Pereira, na cidade de Deodápolis, em atendimento à solicitação do diretor da escola estadual, João Batista Pereira, senhor João Carlos da Silva, conforme ofício 07/2024, em anexo, encaminhado ao nosso gabinete. Também, senhor presidente, outra indicação ao secretário de Estado de Educação, Hélio Queiroz Dyer, e ao excelentíssimo secretário de Estado de Fazenda, Flávio César Mendes de Oliveira, por cópias autônomas, solicitando que seja analisada a possibilidade de viabilização de recursos no orçamento para a reforma da quadra de esportes da Escola Estadual Brás Sinigaglia, do município de Batayporã, em atendimento à solicitação da presidente da Associação de Pais e Mestres, senhora Helenita Alves da Costa, através do ofício número 12/2024. Só, senhor presidente.